Salve, salve galera do YouTube! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Cartões de Crédito e Bancos Digitais. No vídeo de hoje, vamos falar sobre uma nova funcionalidade muito interessante que acabou de chegar no Nubank. Os clientes do Nubank podem contar com mais uma novidade dentro da plataforma: a função Passa Tudo no Crédito. Essa função já está disponível para alguns usuários. Com ela é possível centralizar ainda mais os gastos na fatura do cartão de crédito, efetuando transações como o PIX, pagamento de boletos ou parcelamento de compras feitas em apenas uma vez. Além disso, a ferramenta também permite adicionar saldo na conta com limite disponível para o crédito, o que pode ser uma boa opção em momentos específicos. Ou seja, de modo geral, o um novo recurso traz mais possibilidades às pessoas na hora de fazer movimentações na conta do rostinho. Para acessar a nova função Passa Tudo no Crédito, primeiramente é necessário atualizar o aplicativo do Nubank na loja de aplicativos. Depois, os clientes podem visualizar as opções disponíveis de forma bastante simples. A nova função Passa Tudo no Crédito permite que os usuários do Nubank tenham acesso às seguintes opções. Primeiro, Pix, faça uma transferência sem precisar de saldo disponível na conta. Tem também boleto, pague qualquer boleto no crédito e parcele até 12 vezes. Tem saldo na conta, use o limite do cartão para adicionar um valor na conta. Parcelamento de compras, parcele compras que realizou em apenas uma vez e mais vezes. Todas essas funcionalidades se encontram dentro do novo recurso. Assim sendo, para usá-las basta seguir as instruções que aparecem na tela e verificar quais as condições apresentadas. Para acessar a nova função Donobank e aproveitar o Passa Tudo no Crédito, siga os passos a seguir. Abra o aplicativo Donobank, depois clique na área Cartão de Crédito na tela inicial. Depois busque pelo ícone com cifrão Passa Tudo no Crédito. Depois veja as opções disponíveis. Toque na operação que deseja realizar. A partir de então, as instruções são bastante simples e os clientes conseguem visualizar como será realizada a transação escolhida. Muito bom, né gente? Realmente essa nova funcionalidade do Nubank veio para facilitar e controlar a situação financeira dos clientes. E você, o que achou dessa nova funcionalidade? Deixe sua opinião nos comentários. E se você ainda não é cliente do Nubank, é só você entrar no link que está na descrição do vídeo e será direcionado direto ao site oficial do banco. Lá você poderá tirar todas as suas dúvidas e em seguida pedir seu cartão tranquilamente, ok? Então, gente, era isso que eu queria mostrar para vocês. Agradeço por terem assistido esse Vídeo até o final, peço que por gentileza curtam, compartilhe com seus amigos e se possível se inscreva no nosso canal, ok? Então fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.